Programa Tribuna Livre, diretamente dos estúdios da TV Guarulhos. Também pelas redes sociais, hein? Sempre falam dessa cidade que é imensa, que tem tantos e tantos problemas, mas também tem muita gente teimosa, correndo atrás, procurando soluções. E olha, nós estamos transmitindo além do nossa querida TV Guarulhos, também pelas redes sociais. Curta a nossa página, tribuna.robertosamuel, e nos ajude a deixar ainda mais democrático esse espaço. Além da nossa página, estamos também pelas maiores fanpages de Guarulhos. Pelo Jornal Guarulhos Hoje, fanpage do Jornal Guarulhos Hoje, mais de 186 mil seguidores. Também pela fanpage do Guarulhos Web e também TV Guarulhos, na fanpage da TV Guarulhos, na minha pessoal e também na fanpage do programa Tribuna Livre. Se você quer ver alguma entrevista um pouco mais antiga, procura o nosso canal do YouTube, Tribuna Livre 1, e você vai encontrar entrevistas desde 2010, está muito bacana, realmente. Se você quer saber o que acontece em Guarulhos, Neto, www.guarulhosweb.com.br, o site mais acessado da cidade de Guarulhos. São informações realmente muito extensas e bem atualizadas, viu? Bom, Neto, nós temos que falar da ACE Guarulhos. ACE Guarulhos, www.aceguarulhos.com. Aí sim, muito bem. É o site aí da nossa Associação Comercial e Empresarial da cidade de Guarulhos, que teve uma festinha lindíssima, viu? Uma festa lindíssima. E está com soluções em telefonia, clube de desconto, telefone. Olha, tem muita coisa bacana, viu? Vamos falar da Guarulhos Web? Guarulhos Web, isso mesmo. Site mais acessado de Guarulhos está aí, ó. E você já encontra na primeira página o quê? As entrevistas feitas aqui. E essa é o nosso amigo Jonathan, que fez o direto da redação de hoje. Tá certo? Temos também a Guarupaz. Mandaram para você o material da Guarupaz? Vamos falar da Guarupaz. Ela com 23 anos, trabalhando muito. E temos, inclusive, no material aí, depois eu vou pedir para o Neto mostrar, do Dia das Crianças. Isso, aliás, amanhã, viu, Neto, imperdível, temos um programa especial amanhã com o Bispo Diocesano, Dom Edmilson, e com o Padre Kleber, contando a história de Nossa Senhora Aparecida. Olha, tá muito bacana, material muito bem feito pela TBL Produção, a edição feita pelo Júnior Silva, tá imperdível. Antes de apresentar nossos convidados de hoje, quero saber se tem aniversariantes. Temos muito, né? Se quiser, Neto, podemos dividir alguns agora e outros no segundo bloco. Então, manda bala aí nos aniversariantes desse final de hoje, do final de semana. Eita, que essa semana tem feriado, então como nós vamos emendar, vamos falar os aniversariantes de hoje até domingo. E hoje é dia de cantar parabéns para Leonardo Lago, Márcia Madureira, Ivanterli Fiolho. Já na quinta-feira, dia 12, é dia de cantar parabéns para Celina Felício, Eliane Holanda e Lucas Silva. E para terminar a semana, no dia 13, na sexta-feira, cantamos parabéns para Diego Santos, Érica Cristina e Sérgio Gabelloni. E para iniciar esse final de semana, no sábado, dia 14, cantamos parabéns para Edson Lima, a nossa amiga Mercedes Papoto e o Wellington Carlos. E para finalizar esse final de semana, no domingo, dia 15, vamos cantar parabéns para Jorge Paulo Caroni, Júlio Neto, o nosso amigo Rony Glauber. Parabéns a todos vocês, e se beber, não dirija, mas se beber, me chame. É isso mesmo. Um abraço para o Léo, Leonardo Lago. Nosso... Eu não vou lembrar o nome de todos, por favor, não vou conseguir mesmo lembrar. Lembrei do Leonardo, porque é o primeiro, ali tem o Rony também. E tem muita gente. Um abraço a todos, o nosso carinho, obrigado por vocês fazerem parte aqui do nosso trabalho aqui também. E hoje nós temos o prazer de receber o Gerson, mas o Gerson, ninguém conhece o Gerson. Então nós vamos apresentar aqui o Baiano, que é da Casa das Máquinas. Seja bem-vindo, Baiano. Obrigado, Samuel. Boa noite a todos, né?
É, realmente é um prazer também estar aqui participando desse programa maravilhoso que você faz. Ó, pessoal, eu queria lembrar que nós estamos rolando uma enquete na nossa página Tribuna Livre, viu? Vá dar uma olhada na nossa enquete, lá está muito bacana, enquanto rola o nosso programa. E do lado do nosso amigo baiano, nada mais, nada menos do que Wilson Caldas, grande empresário daqui da cidade de Guarulhos, mas é paranaense. Veio lá de Arapongas fazer a diferença aqui na cidade de Guarulhos. Seja bem-vindo. Obrigado, Roberto. É uma honra estar aqui participando do seu programa. E com muito orgulho de ser paranaense, realmente. E estou aqui à disposição para o que você quiser saber da sobre live, sobre tem um monte de coisa que nós podemos conversar aqui hoje. Olha, podemos começar pela festa, né, que tivemos aí, a Prêmio Destaque Empresarial. E eu vou te falar um negócio que eu gostei muito da festa. Vocês que são da ACE estão de parabéns. Olha, realmente muito bonito. Um detalhinho ou outro, ó, mas eu acho que, no geral, é muito positivo a festa. Muita gente bonita, muito empresário. Olha, os comerciantes, os empresários, inclusive trocaram cartões. Teve gente que fez negócio ali, sabe? Foi uma coisa muito importante. Uma comida de primeira, bebida muito boa. As pessoas que estavam lá, tenho certeza que quem estava lá acabou até fazendo um negócio, viu, Wilson? Wilson e Baiano, os dois que são da CE, foi mais ou menos nesse top, né, Wilson? Tem razão. Inclusive, eu acho que o evento todo foi muito bom. Você contar com a bela apresentação da Luísa Posse, né? Verdade. Foi um show realmente, né? Canta muito bem, uma boa presença de palco. Eu acho que abrilhantou muito bem o evento da CE. Fora os premiados, né? Que todos que estavam ali, acho que realmente mereceram o prêmio de destaque. Concordo. Sua avaliação. Fizemos também uma cara nova, né? Esse ano ele veio com a Pequenas Empresas e Grandes Negócios, a revista. Então, conseguiu fazer uma coisa mais voltada mesmo para os empresários, porque todos os finalistas foram credenciados, tiveram o prazer, vão ter o prazer, né, de participar também, né, da revista Pequenas Empresas e Grandes Negócios. Então, teve uma bela de uma roupagem nesse evento. Eu tive a impressão, Baiano, que Guarulhos carece de festa daquele porte. Você tem essa impressão? Olha, realmente concordo com você, porque Guarulhos, ele precisa cada vez mais de evento nesse porte, né? E valorização das pessoas, como ele foi dado, a maneira que ele foi feito, o carinho que o nosso presidente hoje conduz esse evento, né? Então, esse evento, ele foi uma coisa assim muito bacana, foi uma coisa que vai ficar um pouco na história de Guarulhos. Ô Wilson, eu que conversei com alguns empresários, alguns comerciantes, eu achei que foi uma boa oportunidade para quem não se conhecia, se conhecer dentro do mercado. E essa história de trocar cartão é muito interessante, porque você acaba descobrindo que tem pessoas que, de repente, produzem aquele produto que você precisa, você estava comprando em outro lugar. E numa oportunidade dessa, num bate-papo, você pode até realmente fazer negócio, de até pedir desconto, não sei o que e tal. Abre porque é um momento agradável, não? E essa é uma das finalidades realmente da CE, né? Que é fazer o encontro das pessoas, empresários, né? Para que possam trocar ideias e opiniões, falar sobre os seus negócios, né? Até comentar sobre as suas dificuldades, sobre os seus sucessos, né? Isso é muito bom. E esse evento em Guarulhos tem 19 anos, e ele vem cada vez se aprimorando, cada vez melhorando mais e mais. Você falou do... Você foi um dos primeiros, você está desde o começo assim. Eu estou desde o primeiro, eu participei no primeiro Prêmio Destaque, que foi lá naquela churrascaria no Vilho de Prata, perto do shopping ali. Ah, o Serginho Goiás, ele ia muito lá nos anos. Isso. E eu me lembro que um dos premiados naquela ocasião foi um dos que foi premiado agora outra vez. Que maravilha. Que foi o Mercado Lopes. Aquele tempo era Irmãos Lopes, hoje é Lopes Supermercados.
E você vê, já 19 anos atrás, né? Ele era, não era lá o que é hoje, cresceu muito, desenvolveu muito. E foi aí um grande destaque e novamente volta a ser destaque em Guarulhos. E todos que estavam ali na área de indústria, por exemplo, né, a gente fala do Big Format, que é uma empresa que a pessoa que veio de fora fez aqui uma grande empresa de Guarulhos. É, ele vende não só para Guarulhos, vende para o Brasil inteiro, né? É o que fez lá o Pichuleco, fez lá o boneco do Lula, como é que chama? O Pato, fez o Pato da CIESP lá. Então, quer dizer, a pessoa que realmente merece o destaque, se destacou papel, realmente como indústria em Guarulhos. E todos ali que se ganharam o prêmio, acho que mereceram bastante. Eu acho que, além de tudo, esse prêmio, ele vem, como você falou, de Guarulhos merece, Guarulhos precisa desse tipo de eventos. Você falou uma coisa muito importante. Realmente, esse tipo de evento é muito bom para a cidade, ajuda a mostrar a cidade, inclusive para outros lugares e tal, e mostrar um pouquinho da pujança que é Guarulhos hoje, entendeu? O Wilson, ele também tem uma história aqui de comerciante, né? Você teve uma loja famosa aqui. É. Ela hoje estaria, a Wilson, teria hoje 42 anos. É. E foi um dos pioneiros no setor de autopeças. Naquele tempo, praticamente, era eu e o Matrone, né, que hoje não tem mais o Matrone, hoje é Matrocar, né, que foi vendido e tal. E fomos que iniciamos esse ramo de atividade em Guarulhos. Eu na parte de acabamento, motor hospital, lataria, e o Matrone mais na parte mecânica. Então eu tenho orgulho realmente de ter participado desse início desse comércio em Guarulhos. Nos acompanhando o Marquinhos dos Pimentas, está nos acompanhando, dando boa noite para nós. O Décio Pompeu pergunta ao empresário Wilson o que ele acha do projeto de aumento do ISS. Daqui a pouquinho a gente pergunta, deixa eu só falar sobre isso aqui. Ivanildo Jabá, parabéns Roberto por sua contribuição no desenvolvimento da cidade, que é isso. Nonata Cunha Rocha está dando boa noite para nós. A Simone Borges, a Lilian Albuquerque dando boa noite. O Necinho está perguntando se vocês vão pro bingo. Ouviu só? O Newton Martins dando boa noite. William Meire está falando assim: grande baiano das máquinas, está nos acompanhando aqui. Você vai para bingo? Que história é essa? Pois é, rapaz. O Décio, ele me encontra sempre, ele pergunta se eu vou pro bingo, porque acho que na verdade ele tem vontade de ir pro bingo. Então, ele indo, eu vou tranquilamente pro bingo. Ô, Décio, ele é proibido hoje. É proibido. Você está tentando levar ele pro mau caminho. Não pode, não. Bingo é. É só bingo de igreja, nem é bingo, né? É festival de igreja. O baiano também tem uma história bacana aqui, ficou até famosa, viu, Sérgio? Chegou da Terra de Globo a história dele. Ele já esteve aqui, mas para quem não viu da primeira vez, faz um resuminho aí um pouco da sua história. Eu tenho 27 anos aqui em São Paulo, né? Assim que eu cheguei em São Paulo, fui morar na rua, acreditei na nossa cidade, né? Quando eu cheguei, que eu fui. Estava na rua, estava ali em volta de Santana, né? Aquela perto ali da rodoviária. Aí uma amiga minha, a amiga da minha mãe, conheceu, ficou sabendo que a gente estava por ali, resgatou a gente, trouxe aqui para o Bairro dos Pimenta. E foi muito bacana, porque quando ela trouxe nós para o Bairro dos Pimenta, ela cedeu uma casa sem porta, sem janela, e ali começou a nascer toda a história, né, da casa de máquina de costura do baiano, né? Porque até o nome, ele foi engraçado, porque quando lancei o nome Casa de Máquina e Costura do Baiano, porque tudo que fazia de errado era o baiano. Ah, fizeram a baianada, olha só, ele fez uma baianada. Falei, pô, bacana, então isso aí vai dar um golpe. Aí fui lá, escrevi baiano, terminei escrevendo baiano com H, e aí escrevendo baiano com H, o pessoal falou, ele é tão baiano que ele escreveu baiano com H. Inconscientemente, o pessoal estava fazendo uma propaganda para mim gratuita. E aí começou indo, aí depois fomos ampliando a loja, depois continuamos acreditando no bairro lá dos Pimenta e lançamos a nossa loja própria, né, graças a Deus. E hoje, graças a Deus também, participamos da Pequenas Empresas Grandes Negócios, participamos da Grande Ideia, da TV Cultura, da Record News.
entendeu? O Paulo Cabrino, depois fizemos, agora por último, que foi de 16 de dezembro, agora de 2016, fizemos o Globo Report, fechamos o Globo Report de 2016, então é muito gratificante também para mim e tudo isso daí. Rosário, enquanto o pessoal acha dificuldade, o outro encontra facilidade, né? O cara fizeram um erro, em vez de ele ficar nervoso, não, ele falou assim, não, vamos tirar... Eu aproveito disso. Olha só aqui, escreveram aqui o. Qual é o nome do rapaz aqui? Sandro Pinheiro, ele falou que trabalhei na Vilsan 7 anos. É, mande mesmo. Um abraço pro Vilsan. Sandro Pinheiro. Trabalhou realmente comigo lá, o Sandro Pinheiro. Um abraço para ele também. Trabalhou, eu acho que uns 4, 5 anos lá. Trabalhou na Vilsan, na Monteiro Lobato, lá do Bombeiro. Nossa, funcionário nosso lá mesmo. É, no final tem Padre Kleber aqui, hein, pessoal. Nos acompanhando, nosso querido amigo engenheiro Eduardo Henrique Martins, a Elaine Minatti também nos acompanhando, o Luiz Roberto Abraão, a Priscila Fornelis, Ana Sheila Paiva e Vlamis Kivinato estão nos acompanhando, Décio Pompeu, a Rose Marques, grande radialista, viu? Está nos acompanhando aqui. É, Simone Costa, Renata Galassi, Nonata, você acompanhou essa questão do aumento da alíquota do ISS? É, a gente está acompanhando. Eu acho que é uma coisa que veio assim numa hora errada, né? Porque devia ter as coisas aí, o emprego em baixa, né? Já está alto o nível do desemprego, né? E ainda continua embaixo. O pessoal diz que está melhorando, quer dizer, mas muito, muito, muito pouco. Uhum. E quase nem se nota. Então ainda não é ter hora de querer aumentar, principalmente imposto, isso é absurdo. É, eu acho que era hora de se pensar em fazer alguma coisa para atrair mais comércio, indústria, mais empresas para Guarulhos. Não para, ao contrário, isso aí pode atirar algumas empresas, uhum, principalmente o ISS. O ISS em algumas cidades é 2%. Você vê cidades aí que tem bastante empresas, prestador de serviço, empresas grandes, né? No Barueri mesmo, né? Que ali na perto de Osasco, ali, cresceu muito, né? É porque tem esse incentivo do ISS. Então, o Guarulhos, quer dizer, parece que está querendo ir na contramão, eu acho. É minha opinião. Eu sei que tem as dificuldades financeiras, o município e tal, mas tinha que procurar, de outro lado, eu acho que atrair mais empresas para poder aumentar a arrecadação, não querer aumentar a arrecadação através de aumentos de imposto. Com relação àquela cobrança, um tanto quanto forçada, do IPTU, eu sou a favor, vou dizer claro, viu? Porque geralmente as pessoas mais pobres, elas acabam pagando. Mas tem nego que tem muito, mas muito, mas muito terreno. Sabe o que ele faz? Ele não paga o IPTU. E na hora que ele vai vender, aí ele negocia com o cara que vai comprar. Então, eu acho que a cidade deveria sim cobrar, talvez da pessoa que tem um terreno só, não cobre de uma forma assim tão forte, mas as pessoas que têm 3, 4, 5, 10, 100, 200, 300 imóveis, aí sim deveria ter uma cobrança. Porque a cidade realmente está precisando, não, Wilson? Está precisando, é lógico. Eu acho que tem vários meios de aumentar a arrecadação sem ser esse aumento, principalmente que eu acho que mais prejudica é justamente o ISS. Agora, quanto ao IPTU, eu acho que tinha que procurar cobrar mais de quem precisa, de quem tem mais condições de pagar, realmente, uhum, esses imóveis que a gente está falando, grandes, tal, que tem condições, e as pessoas que são, tem lá a única casa dele, uma casinha pequena, que às vezes está até desempregado, não tem... Lógico aumentar o IPTU, né? Eu acho que às vezes a pessoa está até com dificuldade em pagar o que vem pagando, como é que vai aumentar? Mas de outro lado, dá para aumentar de outros, né? De que eu acho que, como você falou, até deixam de pagar, né? Então, o Eduardo está reclamando que o seu som está um pouquinho baixo. Eu vou pedir para ele falar um pouquinho mais alto. É externo, mas vai estar certo. O querido amigo Eduardo, ele que é o vice-presidente da Associação dos Engenheiros, Arquitetos e Agrônomos. É muita gente junto, não? De Guarulhos. Um abraço ao Eduardo. Ele está dando boa noite para nós. Está mandando um abraço para o Gerson. Olha, lembrou, hein? Obrigado. O Wilson. Um abraço para o Wilson. Está
Tá certo. Orlando Francisco nos acompanha. Orlando Francisco é um palhaço, sabia? Orlando Francisco é um palhaço que trabalha na PBF. Faz um trabalho bacana. Um abraço para você, Orlando. O Bruno Benedetto também nos acompanhando aqui. Obrigado para vocês terem nos acompanhado. É, bom, vamos para um rápido... Não? Intervalo? Não? Não, ainda não. Não, não, ainda não. Não, porque nós estamos aí esperando o nosso amigo Marcos. Já chegou? Já está aí. É, não, então, peraí, eu que estou me enrolando aqui. Bom, como nós podemos fazer para dar uma melhorada nesse nosso comércio, viu, Sam? Eu acho que dá uma impulsionada na cabeça de cada um, porque vocês dois são pessoas que acabaram fazendo um bom trabalho e sem muito incentivo, na verdade. Primeiro, o Wilson, como fazer para tentar melhorar a vida desse trabalhador, né? Que é esse pequeno empresário que tem sua loja, que tem seu pequeno comércio, que trabalha igual louco para sustentar a vida, sustentar a família. Pois é, esse pessoal tem que ser realmente incentivado. E a CE tem feito lançou uma campanha agora que é muito importante para esse aumento no comércio, aquela campanha de compra em Guarulhos. Porque muitas pessoas de Guarulhos ainda saem muito para São Paulo, aqui para os bairros. Tem que prestigiar a nossa cidade, gente. Nós temos que prestigiar aqui, nós temos que recolher os impostos aqui dentro da cidade, que é para que a cidade possa realmente também poder investir mais em infraestrutura, né? Automaticamente... Se vai investir mais na parte de infraestrutura de locomoção das pessoas, então vai ajudar de uma certa forma o comércio a crescer. Sim. Mas para isso precisa que todas as pessoas se conscientizem e consumam em Guarulhos. Essa é uma coisa que a CE lançou em boa hora, aliás, ela é um relançamento, porque isso já teve em outras oportunidades, começou na gestão do presidente Wilson Lourenço, né? E depois vem agora. Voltando na gestão do Panec, que eu acho que foi bem lembrado dessa campanha agora. Vou mandar um abraço para a Miriam Silva, que ela que trabalha, ela é da SDU, né? A Miriam Silva, um abraço para ela. Ela está nos acompanhando pelo Instagram. Pedi para o pessoal das redes sociais nos acompanhar e compartilhar também. Baiano, você que é um lutador, né? Na verdade, a gente luta contra o improvável, né? Você lutou contra o improvável, um cara que chegou aqui, não tinha onde morar e hoje se tornou um grande empresário. Por isso que às vezes não dá para ficar no mimimi, não, meu. Sabe? Tem que ir para cima mesmo. Como fazer para dar um... Aliás, ele está trazendo uma escola de patchwork aqui. Depois a gente vai convidar ele aqui para ele falar mais sobre essa escola. Como fazer para incentivar isso? Olha, quando a gente fala de incentivar, a gente precisa, assim, olhar para o médio, para o pequeno, para aquele cara que está ali tentando trabalhar, entendeu? Ajudar ele a se legalizar, ajudar, incentivar eles em fachada, em publicidade, porque vai dar uma bela alavancada quando o estabelecimento está bonito, entendeu? Então, eu acredito muito que toda loja, que ela, muitas vezes ela não fica bonita, porque de tanta pressão que ele sente. O pequeno, o médio, porque ele fica muito preso, porque você não pode colocar nada porque já encosta uma fiscalização. Então, eu creio que tem que ser revisto muitas coisas. O governo, o prefeito já está revendo isso daí, tá? Já está começando já a pensar um pouco nisso e valorizar realmente a nossa cidade e também os consumidores têm que valorizar a sua cidade, o seu bairro, porque muitas vezes você vai para o centro de São Paulo, você gasta dinheiro, leva multa, pega trânsito, paga estacionamento. Claro. Não, você fica, se desgasta e perto da tua casa tem um comércio ali que você pode comprar o seu produto. Entendeu? Então hoje você consumir dentro de Guarulhos é muito mais vantagem que você sair para fora. E nós temos grandes. Não é só centro não, tá? Nós temos aí o Jurema, nós temos aí o São João, que virou um centro enorme ali. O São João, ali perto do 7º DP, início da Estrada de Nazaré, enorme. O Tabuão está muito grande. Muito Parque forte, Micael, o pessoal do Mercado X, está do Parque Micael,
está uma enormidade de coisa. Vila Galvão. Então nós temos muito local. Tranquilidade hoje, ali na Amílio Ribas. Está crescendo muito o comércio ali. Então, é só, parece que o pessoal está começando a acordar. Está começando realmente a prestigiar o comércio local. Isso é muito importante. E o Vitor Oliveira está dizendo, aí, baiano, represento o bairro dos Pimentas. Obrigado, um abraço, Vitor. E também, sem falar, lógico, ali da Paulo Fascini, que está ficando cada dia mais bonita, cada vez com comércio. Nós temos ali a Tapajós, né? Que final de semana tem restaurantes, bares, está realmente uma coisa muito bonita. E eu espero que mais e mais vocês consigam melhorar a nossa cidade. Bom, queremos agradecer a presença dos dois. Foi muito bom ter. Espero que vocês podiam vir aqui mais vezes, não? Certeza. Para falar um pouquinho da SEA Guarulhos. Você é diretor da SEA Guarulhos, é isso? Eu sou diretor da SEA Guarulhos, represento o Bar Pimenta, né, em regiões, desde 2006. Opa! Entendeu? Wilson tem uma história enorme na SEA Guarulhos, não é de hoje, né, Wilson? Eu estou na SEA Guarulhos desde a primeira gestão do Luiz Roberto Mesquita, quando começou, quando teve a reviravolta que saiu o Dargan e entrou o Luiz Roberto Mesquita. Eu fiz parte naquela ocasião, já fiz parte da diretoria. Hoje estamos como atual vice-presidente, né, já vai fazer mais ou menos faz uns 10 anos que a gente está como vice-presidente. E eu acho que deve fazer aí uns 20 e tantos anos, quase, que eu estou na SEA Guarulhos. Eu posso falar uma coisinha só, a parte claro. Disso aí? Eu queria falar também sobre o Lions. Lions Clube. Sabe por quê? Verdade. Este mês é um mês muito importante para o Lions Internacional. Uhum. Está fazendo 100 anos o Lions Internacional. Ontem, inclusive, teve um evento muito bonito. Foi em São Paulo, na Casa São Paulo, né? Que foi uma orquestra que fez lá uma homenagem, uma apresentação. Uma apresentação muito boa, né, da orquestra da Polícia Militar, e foi em comemoração aos 100 anos de Lions. Lions começou nos Estados Unidos, não deve saber, tá? Hoje está em 220 países, mais ou menos. E é um clube de serviço, né, que presta serviço para pessoas mais carentes, e eu tenho a satisfação de fazer parte do clube de Lions. E o Lions, que faz um trabalho excelente em Guarulhos já há muito tempo. Temos o Lions Centro. Aqui em Guarulhos tem Sul. O Lions Centro, né, que eu faço parte, que eu participo lá, e o Lions Norte. Norte. O Centro, que é o mais antigo, foi o primeiro clube de Lions, que tem mais de 50 anos. E o Lions hoje, que é o mais novo clube, que é o Lions Aeroporto, que são só de mulheres. São leões. Muito bem. Agradecer o Gilberto Lino nos acompanhando, o Jailson Melo, o Jorge Freitas Coutinho, Gilberto Ramiro nos acompanhando aqui, obrigado. Décio Pompeu, o José Manuel, o Eduardo Henrique, a Simone Borges, que já está no batente, teve um pequeno acidente, mas já está no batente, o Antônio Luiz do Vale, Gil Fatale, William Meire, Simone Araújo, Orlando Marques Júnior. O Orlando Marques Júnior é o Brinquinho que está nos acompanhando? Não tenho certeza. Pelo menos eu acho que o nome dele é Orlando Marques Júnior. Lúcia Vasconcelos, Sandra Pereira, Rocha Leonardo, Evanildo, o Marcos Antônio, um monte de gente, obrigado pela audiência de todos. E agradecer aos dois aqui mais uma vez. Olha, obrigado, Samuel, por essa oportunidade e avisando que posso fazer um... Claro! Agradecer também toda a equipe aí da SD7, o Rodrigo Barros, a Monique, o pessoal aí do Adam, o Ader, entendeu? E toda a equipe da SD7 pelo trabalho que a gente vem lutando, e em breve nós estamos com um posto lá, com apoio aos micro e pequeno empresário no Shopping Bom Sucesso. Então, hoje estive lá, já acompanhando toda a parte de toda a instalação. Em breve, mais rápido possível, vocês estão sendo convidados para poder descentralizar um pouco do centro, porque tudo, o pessoal tem que sair do bairro para vir para o centro. Agora está o contrário. Graças a Deus, nós já estamos já com o primeiro espaço nosso lá nos Pimenta, para não precisar vir para o centro. Deixa eu só fazer aqui uma questão interessante da Janice Matias, e ela fala que pode ser feito pelos milhares de empreendedores dos Pimentas. Eu não diria só dos Pimentas, né, mas eu diria
de todas as regiões. Que é, às vezes quando o cara fala assim, pô, o cara é empresário, não é que o cara é rico, é não. Às vezes o cara tem uma portinha ali que luta ele, a família, a esposa, a filha, o filho. E isso tem nos Pimentas, tem lá no Jurema, tem lá na ponta mesmo dos Pimentas, lá em Bom Sucesso, lá no Ponte Alta, no Labras. E tem que... É necessário ter vocês para pensar em soluções para esse povo que fornece e abastece aquelas regiões mais antigas. Não é pensar só no centro, não é verdade? Tem que descentralizar um pouco, tem que ir um pouco para o bairro, né? Entendeu? Então eu estou ajudando a fazer esse trabalho lá e não vou parar e nós vamos embora. Tive a honra também e o prazer de ter uma pessoa também que me acompanha, que é minha esposa, que é onde ela ficou no comando das lojas para poder atender também a outra parte, porque você tem que se doar praticamente o dia inteiro. Então a gente vai conseguir fazer com que os empreendedores não precisam vir para o centro, mais oportunidade e lutando que cada vez mais a gente vai atingir. Isso aí é só o primeiro módulo, mas o objetivo da nosso secretário Rodrigo Barro e toda a equipe aí do prefeito é estender o Guarulhos inteiro, vários outros bairros, para descentralizar um pouco. Exato, se você está nos Pimentas e não precisa vir até o centro para comprar matéria-prima, você já economiza na gasolina, é um monte de coisa. Obrigado vocês dois terem vindo aqui, obrigado, foi um prazer. Vou convidar outras vezes aqui. Ele, inclusive, vai fazer uma escola de patchwork lá nos Pimentas, gente. Então, é muito interessante, hein? Nós vamos falar muito sobre isso, que tem muita gente que às vezes quer trabalhar, mas não tem aquela... não está preparado ainda para o mercado de trabalho. E, de repente, esse tipo de escola, de ajuda aqui e acolá, pode ajudar e muito a população mais carente. Nós vamos para um rápido intervalo, tem direto da redação, e depois nós vamos falar com um grande artista, Marcos Oliveira. Ator, teatrólogo, diretor, faz de tudo. É rapidinho, já voltamos. Gostou? A Associação dos Educadores Municipais de Guarulhos. A mudança se faz na sala de aula e fora dela. Oferecemos a todos os filiados atendimento jurídico e salão de beleza em nossa sede, localizada na rua Claudino Barbosa, 102, no Macedo. Além disso, estamos ampliando nossos convênios para atender ainda melhor o interesse e necessidades de todos os filiados. Faça parte da AMG. Para mais informações, ligue 2087-2520, 4965-1745 ou 96769-4434. Serviços e Informações Guarupás. Se você tem reclamações, sugestões, dúvidas ou necessita de informação, fale conosco. Estamos sempre na linha para ouvir você. Para tirar dúvidas sobre cartões e demais informações, ligue para 0800 559 499 de segunda a sexta-feira, das 8 às 20 horas. Fale com a gente também no Facebook, www.facebook.com.br/guarupaz. Nosso site, www.guarupaz.com.br/faleconosco, ou por e-mail, falecom@guarupaz.com.br. Guarupaz, levando você de ponto a ponto. Comerciário, este é o Sindicato dos Empregados no Comércio de Guarulhos. Esta é a sua casa. Precisamos da categoria unida, coesa, firme e forte. O sindicato tem um departamento jurídico muito bom, atendimento odontológico gratuito, nós temos a colônia de férias, nós temos o pesqueiro, o clube de campo e muito mais coisas virão. O nosso objetivo é você. A sua qualidade de vida é a nossa meta. Obrigado. Você, motorista autônomo, venha fazer parte do nosso sindicato, o Sindilotação.
Desde 1999, oferecemos diversos serviços para os nossos sindicalistas, como departamento contábil, consultoria jurídica com recursos de multas, exames toxicológicos, entre outras vantagens. Conheça nossa sede na rua Padre Cláudio Arenal, número 349, Vila Fátima, Guarulhos. Telefone 4964-6157. Presidente Cícero Mossoró. Sindicato dos Trabalhadores da Administração Pública de Guarulhos. Uma entidade que luta e conquista. O STAP dispõe de uma ampla e consolidada estrutura para atender o sócio com serviços de cabeleireiro, atendimento jurídico, clube de campo e parcerias com diversas colônias de férias. Seja sócio do STAP. Acesse www.stapguarulhos.org.br. Presidente Pedro Zanotti Filho. Hoje a gente vai falar do SAAI. A empresa que cuida da água de Guarulhos está completando 50 anos com um trabalho incrível que a nova gestão vem realizando. Em apenas 6 meses conseguiu levar mais água para a população, diminuindo o tempo de rodízio, aumentando muito a qualidade de vida dos moradores da nossa cidade. Um verdadeiro avanço para Guarulhos. Tudo isso é fruto de dedicação, transparência e muito trabalho, e motivo de sobra para o SAAI, Patrimônio de Guarulhos, comemorar esses 50 anos de vida ao lado de seus moradores. SAAI 50 anos, transparente como a sua água. Visando maior conforto para seus associados e dependentes, o Sindicagres está concluindo as obras de ampliação da sua sede. Em um espaço moderno e planejado, o sindicato está investindo na qualificação dos seus filiados, com cursos de inglês e espanhol totalmente gratuitos a partir de março de 2018. Sindicagres de Guarulhos, telefone 2441-4974, presidente Irapuã Siqueira. Olá, seja bem-vindo a mais um Direto da Redação. Confira as principais notícias desta quarta-feira de 11 de outubro de 2017. No próximo dia 20, a Orquestra Jovem Municipal se apresenta no Bosque Maia com o renomado maestro João Carlos Martins. Em apresentação ao ar livre, o encontro marca a identificação do músico com o trabalho da orquestra, patrimônio imaterial da cidade. A entrada é gratuita e o show tem início previsto para as 19 horas. E o presidente Michel Temer está com uma obstrução parcial da artéria e deve passar por cateterismo nos próximos dias. Segundo informações da TV Globo, Temer chegou a estudar a realização do procedimento na última sexta-feira. Porém, optou em adiar para depois da votação da Câmara dos Deputados da denúncia de organização criminosa e obstrução de justiça. A Federação Paulista de Futebol ainda não confirmou as duas equipes aqui de Guarulhos na Copa São Paulo de Juniores 2018. Mesmo com a cidade de Guarulhos garantida como sede, nem a Federação, nem os dirigentes de Flamengo e AD Guarulhos garantem as equipes como participantes. A informação é do jornal Folha Metropolitana. Então anote na sua agenda, a Copa São Paulo tem início previsto para o dia 2 de janeiro. E chegamos ao fim de mais um Direto da Redação. Só lembrando, devido ao feriado desta semana, não vamos ter Direto da Redação amanhã, nem agenda cultural na sexta-feira. Voltamos com as principais notícias da cidade na segunda-feira.
Programa Tribuna Livre. Pessoal, olha, vocês não podem perder, amanhã tem um programa especial que nós fizemos aí, programa especial de Nossa Senhora Aparecida. Eu sou devoto de Nossa Senhora Aparecida, acredito muito, é uma coisa da crendice popular brasileira, eu acho muito legal, me emociono quando eu ouço Romaria, eu acho que nós somos energia. Nossa Senhora é energia boa, Jesus é energia boa, assim como o Alá, que tem um nome diferente de Deus, assim como o Tupã, que eu acho que tem um nome diferente de Deus, assim como o Oxalá, assim como os nossos santos e os santos africanos. Então, eu acredito muito nisso, eu acho muito legal e não acredito nessa religião que vou fazer o mal para outra pessoa, não. Religião, Deus só quer o bem, só quer... O universo é feito de energia boa, sabe? Não existe coisa ruim. Quando existe coisa ruim, é uma questão de desequilíbrio. E eu acho muito bonito. E hoje nós temos o prazer de receber alguém, que inclusive nós fizemos até um pedaço de um acontecimento histórico, né? A Pietà. Em que, naquele momento em que Jesus desce da cruz morto, o corpo de Cristo desce, ele fica nos braços de Nossa Senhora. O jovem ator e a atriz já experiente, não sei, ali eu realmente naquele momento eu fiquei realmente muito emocionado, porque o trabalho realmente ficou muito bonito. E depois eu vou até deixar um link aqui para vocês verem. E o responsável por isso aí é um ator que está aqui conosco e ele está trazendo para nós uma peça. E ele vai falar sobre isso. Nosso amigo Marcos Oliveira. Seja bem-vindo, Marcos. Boa noite, Roberto. Obrigado pelo convite. Boa noite a todos os ouvintes, aos telespectadores. Você estava falando de Nossa Senhora Aparecida. E, por incrível que pareça, essa peça começa com uma romaria, Roberto. Esse espetáculo, nós vamos falar, começa com uma romaria, de todas as crendices. É um espetáculo nordestino, um trabalho de pesquisa que eu fiz no Nordeste. Na verdade, foi uma história que minha avó, a mãe do meu pai, que era baiana, me falou quando eu tinha 6 anos de idade. Eu fiquei com aquilo na cabeça e depois escrevi o roteiro. O primeiro roteiro que eu escrevi na vida, chama No Cantar do Galo, é uma comédia nordestina, mas começa com uma romaria. O Nordeste é rico nessa diversidade cultural, em todos os aspectos, e principalmente na questão religiosa, né, que é muito importante, que é muito bacana. E No Cantar do Galo começa com uma romaria, e eu não vou cantar aqui um pouquinho, porque senão vai perder a graça. É lá com os atores que todo mundo vai assistir, vai ver como é que é. Uma comédia nordestina que se passa entre o Agreste e o Sertão, os coronéis disputam terras. As histórias do Nordeste são muito parecidas, mas elas têm um diferencial. Nós temos música ao vivo, a trilha do espetáculo é cantada ao vivo por um ator e cantor, Guilherme Aguiar, que é protagonista do espetáculo. É um elenco grande, nós temos alguns atores da cidade também, o Adenor de Souza, e o elenco era aqui da cidade de Guarulhos. É um espetáculo que está muito bacana, no dia 21, 22, 28 e 29, no Teatro Padre Bento. Sabe, Alberto, eu tive... Vamos repetir de novo, devagarzinho, os dias para a gente marcar. Depois a gente vai... Eu vou repetindo, né, mesmo, né, para todo mundo ver. Muitas surpresas, então dia 21 e 22... 28 e 29. 21 e 22. No, 21 às 20 horas, no Padre Bento, e no dia 22, no domingo, às 19 horas. Dia 28 às 20 horas também, no dia 29 às 19 horas. Na verdade, nós estreamos esse espetáculo no Adamastor, em fevereiro. Depois nós viajamos com ele, vamos viajar com ele agora, temos um roteiro para o próximo ano com ele, para várias cidades no estado de São Paulo, porque deu muito certo, é um espetáculo muito bacana, uma comédia muito leve e uma comédia romântica, né, e muito bacana. E agora no Padre Bento, eu estava no, fui assistir um espetáculo no Padre Bento, inclusive do Adenor, no final da semana passada,
E toda vez que eu vou no Padre Bento, eu me emociono. Porque o Padre Bento... todo mundo fala do Adamastor. Mas, na verdade, o Padre Bento é muito bonito, é bem mais bonito. Na verdade, é o teatro. Você sabe que ele tem uma das melhores acústicas do Brasil. Eu não sei se as pessoas sabem. É um dos teatros que tem uma das melhores acústicas do Brasil. Olha que no Brasil tem tantos teatros, né? É melhor do que o Teatro de Manaus, o Teatro da Borracha, a acústica do Padre Bento. Entendeu? E é um teatro lindo, gente. Vocês que não conhecem o Teatro Padre Bento, então vão se emocionar, vão ver essa comédia, vão gostar bastante da comédia e vão gostar bastante do teatro. Inclusive, para fotografar, eu costumo falar que o Padre Bento é a joia da coroa guarulhense, né? Porque é um teatro diferente. E tem todo um histórico, um contexto histórico no teatro. E teve briga pra caramba naquele teatro lá pra... Me lembro de uma briga danada no tempo do Edmilson Souza, né? Pra gente querer tomar de cá, tomar de lá. Tem muita história do Padre Bento. Tem muita história. Mas é da cidade, ficou para a cidade mesmo, é nosso. É uma coisa, é do povo guarulhense. Eu quero convidar a população para ir ver, para assistir o espetáculo e conhecer o teatro. Porque tem muita gente que me fala, inclusive hoje mesmo tava um amigo me ligou e falou: ah, eu quero conhecer esse teatro porque eu não conheço. Então, vai conhecer que você vai se emocionar de ver. E o espetáculo, né, como eu estava falando, é uma comédia romântica, ou no Cantar do Galo, começa com uma romaria. Na história, são dois coronéis que disputam terras, um chama Conrado Vilarini, o outro Vilino Valentim, um interpretado pelo Gil, o outro pelo Adenor. O Conrado... disputa, até porque no Nordeste, a história é baseada em fatos reais. No Nordeste tem aquela coisa, né? Entre o sertão e o agreste tem um veio de água, com terra fértil, onde eles disputavam essas terras, e aí entra a briga das famílias, que atravessa o tempo guardando ódio de geração em geração. Mas no meio de tudo aquilo tinha um pedaço de terra onde tinha um lavrador que ali morava, e um dos coronéis queria comprar. O lavrador não quis vender, ele resolveu um dia botar fogo na casa do cidadão dormindo com toda a família. Ele morreu e o filho sobreviveu, escapou, e o coronel cria esse garoto. Quando o tempo passa, 20 anos depois, o garoto se apaixona pela filha do coronel inimigo, né? E aí, vocês vão ver o que acontece, né? Não conta. Porque tudo, daí não. O rapaz rouba a moça e a confusão tá feita, né? Assim, é uma história emocionante, as pessoas... No Adamastor, muita gente se emocionou, chorou de ver, é muito bacana. O cenário é um cenário bacana, que a gente coloca um pouco do sertão para as pessoas viajarem dentro com a música ao vivo e tal. E não vou contar os detalhes, porque eu quero que as pessoas vão assistir, prestigiar, para ver como é que é. E tem três solteironas também. Calma, deixa eu falar com o pessoal que está nos acompanhando aqui. Opa, está acompanhando. O nosso querido escritor e amigo da Lanzurk, a Simone Borges, o Wagner Pereira, a Ladi Silva Santos, eu acho que é isso mesmo, se não estou lendo errado. A Simone, inclusive, está nos acompanhando desde o começo do programa aqui. Teve até um probleminha, teve um pequeno acidente. Não estava podendo trabalhar, mas agora já está a postos lá, trabalhando muito. Marquinhos dos Pimentas, nosso grande amigo e parceiro, está nos acompanhando aqui também. Para quem não conhece o nosso amigo Max Oliveira, ele é o louco, o maluco que fez a Paixão de Cristo em Guarulhos. Paixão de Cristo, que é um negócio magnífico. Um negócio magnífico que ele fez aqui na nossa cidade. Que já está virando tradição, né? Eu, inclusive, estava conversando com o Adalmir Abreu, falei: Adalmir, essa Paixão de Cristo, ela tem que continuar, tem que ser ampliada, tem que ser investida, como o Sérgio falou, tem que investir, porque dá muito retorno. O pessoal estava brigando no Rio de Janeiro, dizendo: ah, vão jogar 20 milhões de reais no Carnaval do Rio de Janeiro. Gente... jogam 20 milhões, mas depois é 300 milhões que vem da iniciativa privada, enche hotéis, vendas nos bares. Então, nós podemos fazer a mesma coisa, criar uma tradição iniciada aqui pelo nosso amigo Marcos Oliveira, que é realmente um negócio muito lindo. E cada vez vem mais gente, cada vez a gente vai incentivar isso, que eu acho realmente fantástico. E o que ele está fazendo aqui, convidando vocês para o Cantar do Galo,
É muito legal. Eu até vou botar ele numa saia justa, porque eu sou um pouco radical em algumas coisas, e ele vai ficar meio bravo comigo. Nós estávamos discutindo esses dias aqui, aquela questão do homem nu, que aquilo é arte, não é arte. É muito simples você saber que é arte ou não é arte. Quando você vê alguma coisa, aquilo lá, você percebe na primeira se é arte ou não. Quando você vai no teatro, como eu vi do meu lado o pessoal fazendo o Auto de Pietà, não é isso o nome daquele pedaço? Sim, sim. Auto de Pietà. Você se emociona porque tem talento ali, transpira talento. Tem algumas pessoas que não têm talento, tem algumas pessoas que não sabem fazer. E aí fica pelado, faz escândalo, sai na rua de qualquer... E aí não acontece nada. Aí a pessoa fala assim, mas Michelangelo fazia a estátua pelada? Me desculpa, cara, não dá para comparar uma coisa com outra. Quando eu vi alguns trabalhos do Marcos, do nosso amigo Marcos aqui, você vê que é uma outra coisa. Não sei se você concorda, eu acho que provavelmente não, que ele vai defender o cara lá, dizendo que ele foi teatro e tal. Para quem conhece aquela artista, vai saber que não tinha nada a ver o que ela estava fazendo com o cara pelado lá, desculpa. Eu imaginei que você fosse falar disso. Bom, são caminhos, né, Roberto? Quando a gente pega a história do modernismo, a revolução que foi naquela época, tem uma coisa que me preocupa nessa questão, a censura à arte, a censura à cultura. E a gente pega a história e a gente vê uma eu vou chegar para responder. E a gente vê a questão da história como tudo se deu. Na questão do, como você mesmo citou, a arte tem várias vertentes dentro dela, e aí tem várias qualidades de trabalhos artísticos, né, de diversas formas. Agora, a pessoa tem que ter um cuidado, né, eu acho que tem que ter cuidado, eu acho que tem que ter... existem as leis, eu acho que tem que ter, dependendo do tipo de arte que será apresentado, tem que falar que tem censura. Como você vê, se é Celso Martinez Correia. Você vai assistir aqui, quando a gente trouxe o Banquete do Platão para cá, os atores com luz em cena. Agora, é um artístico que você não vê nudez. A gente tem que ter esse cuidado. Os familiares, os pais, têm que ter esse cuidado de saber onde é que está levando os filhos, né? De saber onde está levando. O que me preocupa é essa questão da censura. É isso virar um modismo e acabar prejudicando com uma outra coisa, né? Uma outra coisa. Entendeu? Mas existem vários tipos de... É óbvio que você citou Michelangelo, né? A obra de Michelangelo é a obra de Michelangelo, né? Não estou dizendo que outras modalidades de arte não sejam, né? Mas, enfim, cada um tem o seu contexto, cada um tem a sua história, cada um tem as suas prioridades em fazer também, os porquês. Cada um tem seus talentos. Exatamente. Desculpa, mas aquele cara lá não tem assim, o menor talento. E assim sucessivamente. Ó, 3 minutos finais, vamos deixar isso aí para outro dia, vamos discutir muito isso aí. Eu acho que é uma caca, eu não gostei, vi e não gostei, mas tem gente realmente fantástica. De um dia eu vou contar a história de um poema pornográfico que eu li, eu achei fantástico, lindo, maravilhoso. Marquês de Sade. Ah, você vê o grande teatrólogo brasileiro que contou exatamente... Estou tentando... Rodrigues, não. Ó. Bom, um minuto final, vamos repetir de novo. No Cantar do Galo, Padre Bento. Hospital Padre Bento. Teatro Padre Bento, que dias? 21 e 22. Que horário? 21 às 20 horas. No dia 22 às 19 horas. No dia 28, no sábado de 28, também às 20 horas, e no domingo, dia 29, às 19 horas. Teatro Padre Bento, vão assistir um belíssimo espetáculo e vão também ver o belíssimo teatro que nossa cidade demais tem. Drica Lima acompanha a paixão desde o início. Não trata-se apenas de uma cultura religiosa, é uma história. Precisa fazer parte do calendário da cidade. Eu acompanho. 11 anos de Paixão de Cristo. Obrigado por você ter vindo. Eu que agradeço o convite. Um abraço. Tem Padre Kleber, falando em religiosidade, tem Padre Kleber com o Evangelho do Dia. Está muito bonito, para refletir. E na fanpage Guarulhos Hoje, procura aí quem está na minha pessoal aqui e no Instagram, corre para a fanpage Guarulhos Hoje ou na fanpage do
da TV Guarulhos, e você vai ver o belíssimo Evangelho do Dia, produzido pela TBL Comunicação e dito pelo nosso querido Padre Kleber. Um abraço e até amanhã, das 13h30 às 14h30, reprise do nosso programa. Um beijão. Hoje, dia 12 de outubro de 2017, solenidade de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, rainha e padroeira do Brasil. 300 anos de bênçãos, 300 anos da graça de Deus na nossa vida e da vida do povo brasileiro. Nós agradecemos a Deus tantas graças, tantas bênçãos, o presente que Deus nos deu como mãe, a Senhora da Conceição Aparecida. E nós estamos aqui, neste momento especial de graça, com o nosso bispo diocesano.